Turma boa, que curte aí as espoletas da Fioc. Vamos embora, deixa eu falar aqui pra vocês. Eu recebi agora um cliente que veio me perguntar sobre ela, porque eu postei essa caixinha daqui de 1.500, mas não falei se vendia só essa caixinha ou se vendia assim também, porque o interesse dele era comprar menos unidades do que 1.500. E sim, a gente vende só essa cartelinha de 150 unidades. Então, tá querendo espoleta, a gente tem nacional e tem importada também, como essa daqui da Fioc, que é da Small Pistol, pronta entrega aqui na Senhora das Armas. Chega pra cá, que a gente tá te esperando. Cheiro.